Olha só, dois comunicadores de Santa Luzia na região metropolitana denunciam que foram agredidos durante o exercício do trabalho. Registraram um boletim de ocorrência, procuraram o Sindicato dos Jornalistas de Minas e esperam agora por providências e justiça. Vamos ver. O de boné, o que está com esse escrito de vermelho e essa senhora aí de blusa amarela. O que, que eles estão caçando confusão com a gente? Em seguida, a comunicadora foi agredida. Olha, você não faz isso. Você é doida, mulher. Pra que você me agrediu? Viviane era quem fazia o vídeo ao vivo pela internet. A confusão, ela se inicia com uma discussão das três pessoas envolvidas com o jornalista paulista. O GM pede para recolher nós dois, porque só tinha eu e o paulista lá, né, fazendo a filmagem local aqui de Santa Luzia. Aí eu me exalto e falo que não vai levar nós dois. Aí acalma-se o ânimo. E aí a mulher de blusa amarela passa a fazer uma nova agressão aos munícipes. Depois da agressão aos munícipes, aí passa a ser agressão a mim. Viviane diz que foi agredida mais de uma vez. A mulher de blusa amarela, ela já vem em minha direção com a sombrinha, né, guarda-chuva, e já começa a me desferir golpes de sombrinha nesse braço. E o de blusa preta, que começou a agressão em mim, com escrito de vermelho, ele retorna na minha direção, me deferindo tapas. E o de piercing, que é o funcionário da prefeitura... Né, a todo tempo pedir moderação dos nossos funcionários, de todo mundo, não utilizar força, não utilizar qualquer tipo de, né, de aparato nesse sentido, que a gente sempre prefere o diálogo. Ele estava aqui do meu lado atrás, me empurrou. Nessa hora eu tinha posicionado o meu tripé no chão. Ele chuta o meu tripé cai no chão, a minha câmera também, que é o meu celular, a mulher de blusa amarela, ela pisa no meu celular, pisa e destrói. E o de piercing, ele destrói o meu tripé, com muita vontade. Depois o de piercing ainda, tudo muito rápido, vem aqui no meu ouvido aqui e fala, agora eu quero ver as suas provas. A comunicadora ficou com dores no braço e está usando uma proteção. Ela fez um boletim de ocorrência e uma reclamação no Sindicato dos Jornalistas. Os jornais, né, e os canais locais aqui de Santa Luzia foram representados por 5 representantes, cada um com a sua página. Uns são imprensa mesmo, outros são só canais de comunicação, que é o meu caso, né? E a gente foi recebido muito bem lá pelo vice-diretor, o Daniel. Um pseudo repórter lá, conhecido de rede social, de ficar só achincalhando, só de ficar falando, não sabe nem conversar, de ficar só falando abobrinha para querer que eu receba esse tipo de gente. Eu não estou aqui para fazer palanque político eleitoral para ninguém. Agora, sem conotação política, infelizmente, porque começou o período eleitoral, começou esse tipo de sacanagem. Então, isso também nós não vamos aceitar. No final, queriam que a comissão viesse com o repórter, todo mundo gravando, para achincalhar, para fazer impropérios, e esse tipo de coisa a gente não vai aceitar.
que a cidade precisa de gente com moderação, de gente tranquila, e isso que nos dá motivação de continuar esse trabalho tão importante, tão bonito, que é ser gestor de uma cidade.